galera, hoje a trilha é com a senhorita Priscila, minha noiva. Pegar só uma estradinha de terra só pra dar uma relaxada. Domingão de véspera de Natal. Só para dar uma esquentada só. Ó, a mulher tá acelerando. Falei pra ela passar e ela explicou. Aqui é assim mesmo, galera. Não tem trilha onde eu moro. Quando eu vou pra trilha tem que andar 40 ou 50 quilômetros pra encontrar a galera. Como minha mulher começou esses dias a andar, não tem muita experiência, mas esse estradão mesmo, para dar uma relaxada. Vamos ver se vai ter um tombo. Não. Umas caixinhas de contenção de água pra gente brincar. Vou brincar um pouquinho aqui. É o que temos. Vai ter a primeira roiada do dia. Ó, louco! Vem! Quero ver mesmo como é que ela tá. Opa, olha não. Olha não. Solta a embreagem, solta a embreagem. Segura o freio. Aí, ó.
Ô, tio, que violência! Rapaz, ela gostou de subir isso aqui mesmo, hein?
isso aí, galera. Rolezinho de moto curtinho. Só estradão praticamente. Eu e minha noiva. Só pra passar o tempo. Se curtiram o vídeo, deixa o joinha. É nóis, tamo junto. Bravo!